Ué, fez chier, pete, le dog Murras, hein? Agora, papá tá gostar, né? Petit boy, lá, onde compra esse disco? Eu compro na Bélgica mesmo, na Bruxelas, lá. Ah, minha filha, você tem razão, hein? Você tem razão. Olá, lá. Agora, todo o conselho, todos os pais, com criança dele. É isso, esse disco com mesmo? Criança, com os avô, com tá tudo, gostar, antes que comprar esse boa, disco de Dog Murras, por causa que o rapaz tem lá o esperto na cabeça dele. É? Tem esperto, Zana, fantástica, hein? Na mundo, tudo tem que comprar esse disco, até o os cobra, os mosquitos, tudo tem que comprar, tudo agora, disco tá aí na mercado. Agora. Tira dentro da fora, escuta agora. Dog Murras, hein? Agora. Você gosta de armar em filho? Pode fugir, vai embora! Vai embora! É pra farrar, é pra dançar, é pra dançar, pra vai ganhar, pra farrar, é pra dançar, é pra farrar, pra vai ganhar. Tá quieto ou não? Tá bom ou não? Tá doce ou não? Tá quieto?
Yeah, Mowi Gang Music.